eu gosto muito de improvisar, né? É, sempre que surge a oportunidade, né? Porque o improviso às vezes surge do inesperado, vamos dizer. Às vezes eu planejo alguma coisa, ensaio alguma coisa e não sai como eu gostaria. E aí, quando eu vejo, eu tenho que lidar com o improviso. E as melhores ideias, às vezes, vêm do improviso. Enfim, os melhores resultados, eles aparecem durante o improviso. Então, é uma coisa que eu sempre gosto. Eu acho que eu encena mesmo quando eu tenho que, né, quando eu tô atuando e surge algum caco, surge algum momento de improviso, é bem natural, é bem espontâneo. Então, eu acho que é legal ver. Eu gosto de ver as pessoas improvisar. Eu gosto de ver as pessoas lidarem com o improviso. E na vida também, eu acho que tem que estar, quando você está conectado, quando você está ligado a outra pessoa, quando você está, né, dentro daquele ambiente, né, o improviso, ele naturalmente acontece, mas é sempre muito gostoso lidar com o improviso. Eu acho mais divertido, mais espontâneo. Eu acho que assim o público se conecta mais, vem uma coisa mais natural, né? Então, improvisar faz parte da minha vida.